Fazer minha parte que é somente aquilo que eu considero rap. Hoje eu vim tirar a menina da chave, pois Anthony colou, chamei só os moleque. Mas essa moleque aqui é Zé, cê sabe se é moleca, é chinela, vai ficando no meu pé. Fica bonitinho que eu dou um chutão, só que tá embocada, meu mano, que hoje você vai no pé da mão. No pé da mão, cê disse que é a arte, disse aqui você veio fazer a parte. Meu filho, cê não entende, eu vou explicar. A minha parte é bater, a sua parte é apanhar. Te bater, falou que eu tô nos pés, só que você não via. Jesus já lavou os pés de alguém, e hoje eu aprendi com a poesia. Lava na água sagrada da pia, água sagrada da pia cheia de cloro. Cuidado, amiga, senão você vai morrer e eu não decoro. Nessa batalha eu te mato, é melhor atacar porque senão vai ficar chato. Mas quem começa a atacar é você. O que eu tenho que fazer é o meu papel, vim te responder. Só que você é fraco e deixa pra depois, já que você não faz, então eu vou fazer por dois. Obrigado, valeu, mano. Hip Hop agradece. E o Sweat também. Como é que é a votação? Máximo de atenção. Tonhão começou atacando. Acho que ele foi esperando passar muito barulho. Levinsky finalizou. Acho que ela ganhou, passar muito barulho. Tonhão. Levinsky. Levinsky levou o primeiro nessa parte do Tonhão. Porque é tudo que vai. Vamos lá. Então na mão, então lá em cima. Vem geral, com a mão pro alto. Vem geral, vem geral, vem geral. É aquele lá do seu estado. É aquele lá. Então já levanta a mão aí, ó. E você de casa, clica no gostei, deixa o comentário, acompanha lá a Madalena, tá no peito, no bico do corvo, família Maluco. Aí Ale, tamo junto, levanta a mão, vem geral, nós é o Hip Hop, nós é o Cinco Elementos, vem geral, tamo pronto, caralho. Eu vim do Nordeste, sou cabra da peste, carrega a cultura que leva o Brasil. É o Macururu, skate rap é o verdadeiro bang bang. O que vocês querem ver? O quê? Por isso que é pipoco. Só não pode chute no saco, mas eu posso capotar no soco. Que isso, meu fi? Tipo coelho, meu mano, não precisa agredir. Cê tá muito nervosa, disse que quer me bater e quer apanhar na batalha, só que infelizmente cê vai morrer. Infelizmente meu ataque nessa batalha vai ser mais racional. A sua luta é na rua, a minha luta é mental. Usando a força do momento. O que você tem força no braço, o que eu tenho força no meu pensamento. Todo mundo tem, você não é diferente. Quando eu acordo, você acha que eu não bato na minha mente? Parceiro, por isso que agora, na batida você repara, ganhei meu principal oponente, sou eu, então ninguém me para. Sua levada, você é seu pior inimigo, e o seu pior inimigo é a sua travada. Seu inimigo pior é a dicção! Tudo bem! Só que na verdade, mano, você não aguenta a trajetória! Até porque pode ter certeza que na minha frente você agora vai ficar piscória! Meu filho, você não entende! Agora você fica piscória! Só que se eu te matar e te estravo, não sobra um pedaço pra contar a história! Na verdade, meu mano, você é ruim! Você tá ligado que o Tony já demonstra que eu vou lá do início ao fim! Escreva minha história no papel, você sabe que eu bebo meu lean! Se eu morrer e não contar a história, deixa que a batalha vai contar ela por mim!
skin. Você tá dentro de uma calçada onde você tá vendo o asfalto aqui. Mas acho que você não elevou o clima. O asfalto é lá fora, aqui dentro asfalto rima. Por isso, fechou, fechou, fechou. Quem quer terceiro round? Vai no sangue. Tá sendo a melhor da noite, então a energia tem que ser a melhor também. Já levanta essa mão lá em cima, ô, tá? Então vamos passar pra quinta, passar pra sexta, vem na sétima marcha, tá porra? Vem geral com a mão pro alto, caralho! Levanta a mão, levanta a mão! Levanta a mão, família, na humildade! É assim, ó, é assim, ó, é assim, ó! Ah, e se você chegou no terceiro, é sua última chance, o que vocês querem ver? Você não pode ser contraditório. Só que você não entende que você percebeu. Conto com erro no meu cu e acabou tomando no seu. Não, você sabe que você é infeliz. Eu não contei com o seu erro, amiga. Você errou porque você quis. Errar é humano, mas na batalha bebo uísque. Errar é humano, burrice é você continuar nesse erro, Levinsky. Eu continuo no erro de esperar uma rima boa. Do oponente na frente que não é boa pessoa. Não é mau elemento, só que eu digo por hip-hop. Mau elemento é polícia, o elemento aqui é hip-hop. Chupa, mas na batalha vai acabar contigo. A minha índole como pessoa é boa, só que na batalha pior inimigo. Você sabe que você é idiota, Tony, te bate em SP ou até na IJ. Não acredito no amigo, por isso que nós te ensina. Pode ter certeza que eu tenho a disciplina. Eu não sou amiga, Levinsky te ensina. Lá fora melhor amiga, aqui dentro pior assassina. Eu chego elevando o clima, realmente a pior assassina. Tanto que repetiu minha rima. Parabéns, Levinskinha, sabe o que você é? Inovadora. Vamos bater palmas para a MC que é uma copiadora. Não, deu pra entender. Pra mim eles gritam, eles batem palma pra você. Sabe por quê? Porque eu vou te dizer. Eu tava no ataque, Bela, e você que vai perder. Eu não vou perder não, que Tony é sujeito homem. Pivete, eu tô na minha voz, aqui não tem microfone. Se eles me aplaudir, você sabe como é. Tipo Ronaldinho Gaúcho, eles vão me aplaudir de pé. Você tá no caminho, não era pra aplaudir, você só tomou um pedala, Robinho. Não, ah, errado, perdeu pro cara que é nordestino e é pivete. Seu Ronaldinho, mentira, cadê teu topete? Não trouxe, tem como nota, meu mano, que o Tony te mata. Nessa batalha você não é o Ronaldinho, sua levada é chata. Para, na batida é alvo, não fala do meu cabelo, porque você é calvo, só que você sabe que você é moleque. Aqui duas entradas e nenhuma é pro rap. A entrada aqui é grátis. Se essa galera não crua, o teu corre lá no asfalto, que é entrada pra entrar na rua. Pum, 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 pum. Obrigado, Hip Hop. Valeu, parceiro. Muito obrigado, certo? Valeu, parceiro. É nóis. Ô, Meio, agora é com vocês, família. Atenção, que é a votação. Atenção, que é a votação, certo? Seu hashtag panela, avaliando o round por completo. Quem começou atacando o terceiro round da minha direita? Com Jazzimas da Levis, que passa muito barulho. Tonhão finalizou. Achou que ele ganhou, passa muito barulho. Novamente, pra confirmar, é a Levinsky. É o Tonhão. Tonhão passa, mas é muito barulho. Respeito para a Levinsky, certo? É isso, esse povo também é a batalha da noite, hein? Caralho.